Se tem uma receita que é perfeita pro verão, é picolé. A gente vai fazer um picolé com aminoácidos. Vamos lá? No liquidificador, a gente vai adicionar 2 forminhas de picolé de água. E a gente vai adicionar 1 scoop de aminogreens. Ele é o nosso blend de 8 aminoácidos que tem sabor de suco verde. E depois adicionar 1 colher de sopa de xilitol. Ele é o nosso substituto do açúcar. Agora a gente vai colocar o suco de meio limão. Se você quiser mais azedinho, coloca de 1 inteiro. Pra finalizar, eu vou usar 5 morangos, mas se você quiser usar qualquer outra fruta, tudo bem. Deixa nos comentários qual a fruta que você escolheu para fazer o picolé. Agora é só bater. Agora que eles já estão na forminha, a gente bota no congelador por 12 horas. Como a gente não é bobo, a gente deixou pronto 2 forminhas já. Se você gostou dessa receita, curte, comenta qual sabor de picolé que você fez. Siga a gente no canal.